começam as emoções deste jogo. A virada de jogo. Recebeu o passe. Passou. Chutou. Gol! Universidade de Chile na frente. Um gol com muito estilo. Golaço. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jogo. Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. E começa a chover aqui. O clima já estava com cara de chuva há um tempinho. Thiago Galhardo. Olha a batida. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Cruzou, bola na área. Mandou a bomba. Que besteira, hein? Quase custa caro. A Universidade de Chile está jogando dentro das suas potencialidades, né? E quais seriam elas, Mal? A maneira que eles usam o campo, abrem pelas pontas, eu acho que é um jeito de conseguir alguma coisa bem aberta pelo flanco. Meteu a bola ali na ponta. Lançamento por entre a defesa. A batida! Boa defesa! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Ele chegou por ali para limpar o lance. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. Metida de bola ali para o companheiro. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Está terminado o primeiro tempo. Vai começar outra vez. Internacional tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo mesmo. Ninguém apareceu para ajudar, aí fica difícil, né? Futebol é coletivo. Belo drible, enganou a marcação. Mandou dali mesmo. Fez o simples e afastou o perigo.
Rodrigo Lindoso. O time está brigando para conseguir empatar. Patrick. Lá vem a bomba. Aquele chute que mais serve para testar e para aquecer o goleiro do que para qualquer outra coisa. Partiu para frente pela ponta esquerda. Vai tentar chegar da linha de fundo. Patrick está voando pela direita. Olha, pelo jeito ele vai precisar de atendimento médico. Esse não é um cara que faz muito teatro, não. Deve estar doendo bastante, viu, Milton? É, parece que ele está bem. Vai continuar em campo. O Internacional colocou o sangue novo em campo. Até agora não surtiu o efeito desejado a primeira troca. Quem sabe a partir da segunda, né? Thiago Galhardo. D'Alessandro. Enganou a defesa. Ele procura o espaço para cruzar. Deixou o marcador da saudade. Cobrança feita na direção da segunda trave. Opa, que presente pro adversário. Opa, será que ele vai tentar daí? Passou pelo marcador. Thiago Galhardo. Alessandro bateu o escanteio curto demais. Recebe Guerreiro. Guerreiro voltou pro jogo. Mandou dali mesmo. Gol! Empate no finalzinho. Que jogaço! Empataram. Está encerrada a partida. Claro que todo mundo queria a vitória, mas empatar não foi tão ruim. Algum comentário sobre a partida de hoje? Resultado justíssimo, Milton. Não tem o que falar.